Vamos ficar de pé um pouquinho. Amém. Boa noite, irmãos, com a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo. Vamos fechar os olhos para uma palavra de oração. Vamos orar com o pastor Antônio. Senhor nosso Deus, nosso Pai Celestial, mais uma vez, nós estamos na Tua presença nesta noite, juntamente com esses amados, essa igreja abençoada. Nós estamos agradecidos ao Senhor por tudo que o Senhor tem feito para conosco. Nós agradecemos pelas bênçãos recebidas, pela graça, pela misericórdia que o Senhor tem para com cada um de nós. Nós vamos voltar recompensados, Senhor. Nossos alforjes cheios de bênção nesta igreja abençoada. Eu tenho uma impressão, o Betinho subiu ao céu, desceu aqui ontem. E nós podemos ver o sobrenatural operando no meio desse povo abençoado, dirigido pelo Senhor. Que Deus continue abençoando vocês. Continue nos abençoando, ó Pai, pastor José Couto, sua família, toda a sua igreja, seu ministério, Senhor, pastor Pedro, um homem abençoado por Deus, dirigido por Deus. Nós não temos como recompensar esta igreja, esse pastor, na recepção tão especial, tão maravilhosa que nós recebemos aqui. Por isso, ó Pai, obrigado, Senhor, por tudo que o Senhor tem feito e o Senhor continua com a sua mão estendida sobre nós, ó Pai. E o Senhor possa nos ajudar, possa nos abençoar, possa nos levar em paz daqui com nossos alforjes transbordando de alegria e de bênção. Porque o Senhor esteve conosco e o Senhor fica conosco. Por isso, nós dizemos, Deus abençoe essa igreja. Deus abençoe todos os ministros que foram usados aqui por Deus para falar sobre união. Se nós não amamos, se nós não respeitamos, como podemos esperar arrebatamento? Por isso, nós temos que considerar os outros melhor do que nós. Superior a nós, por isso, Pai, Deus abençoe o pastor Pedro, pastor José Couto e toda a igreja, no precioso nome de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, amém. Deus abençoe a todos. Glória a Deus. Cantar o 128, Dó maior, 128, livro bendito. Amém. Bendito, onde está escrito que Deus é amor. Eu tenho um livro que fala que a fé não se abala em Cristo Senhor.
Eu tenho um livro precioso e é tão glorioso senti-lo assim. Fala da santa promessa da vitória certa que hei de fluir. Bíblia, tu és o meu livro de muito eterno amor. Bíblia, tu és e serás sempre o meu condutor. Bíblia, tu és o meu livro de muito eterno amor. Bíblia, tu és. Eu tenho um livro bendito que fala do Cristo pregado na cruz. De Paulo em sua jornada, depois de sentir em si uma luz. Eu tenho um livro que fala do cego liberto lá em Jericó. Fala que entre os amigos aqui deste mundo Jesus é melhor. Bíblia, tu és o meu livro de muito eterno amor. Bíblia, tu és e serás sempre o meu condutor. Bíblia, tu és meu livro de muito eterno amor. Bíblia, tu és e serás sempre o meu condutor. Amém. 131, graça, graça. Depois as irmãs Oliveira. Pode adorar a Deus. Amém? A graça de Deus revelada em Cristo Jesus, meu Senhor, ao mundo perdido é dada por Deus de infinito favor. Graça, graça, a graça eu achei em Jesus, mais alta que a nuvem celeste, mais funda que profundo mar. A fonte da vida fizeste, na qual nós podemos fartar. Graça, graça, a mim basta a graça de meu Jesus. Graça, graça, a graça eu achei em Jesus. A graça de Deus hoje prova, tu que vives na perdição, pois Ele te salva, renova, também limpa o teu coração. Graça, graça, a mim basta a graça de meu Jesus. Graça, graça,
a graça eu achei em Jesus. A graça de Deus hoje prova, porque vives na perdição. Pois Ele te salva, renova, também limpa o teu coração. Graça, graça, a mim basta a graça de meu Jesus. Graça, graça, a graça eu achei em Jesus. Amém. A irmã que Deus fez um milagre, Helena, é essa aí. Vieram cantar o hino hoje. Amém? Glória a Deus. Depois, o irmão do pastor César pode vir, pode ficar aqui na frente esperando, tá? O amor que faz parte da nossa vida. Oh,
junte os seus problemas e os meus. Entregue tudo nas mãos de Jesus. Entregue tudo nas mãos de Jesus. Aleluia. Glória a Deus. Amém. Depois a irmã Carol, a irmã Lorena, pode vir cantar. Boa noite a todos. Amém. Precioso nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Que a graça e a paz do Senhor esteja com todos. Amém. É meu desejo. Quero louvar o Senhor com o hino, o título é Predestinação. O Senhor Jesus tem nos escolhido desde antes da fundação do mundo. Amém. Não foi nós que escolhemos a Ele, Ele nos escolheu. Amém. Amém? Somos eleitos, predestinados por Jesus Cristo desde antes da fundação do mundo. Dó maior. Quando o Espírito de Deus se movia até então, nada havia, você já estava ali em seus pensamentos. Quando Deus o firmamento fez e as trevas dissipou, quando Deus disse haja luz e as estrelas se espalhou, quando o sol brilhou a primeira vez, quando Deus formou o mar e ondas na areia se desfez, você já estava ali, predestinação. Antes da fundação do mundo, Deus, por sua presciência, no atributo de eleição, vi a sua existência aqui. Você é a criação do próprio Deus. E sobre grande aspiração Ele te fez, por obra-prima do amor do Salvador. Tu és o príncipe em terras de plebeus, por isso não há um só mal pra te vencer, não há abismo que te faça desistir. Esse cansado ainda assim é certo que desta fila tu jamais irás sair. Glória a Deus. Você é criação do próprio Deus. Amém. Vamos ficar de pé um pouquinho. E sobre grande aspiração Ele te fez. Por obra-prima do amor do Salvador, tu és o príncipe em terras de plebeus, por isso não há um só mal pra te vencer, não há abismo que te faça desistir. Esse cansado ainda assim é certo que desta fila tu jamais irás sair. Amém. Graças Amém. A Deus. Aleluia. Glória a Deus. Amém. Glória a Deus. Também depois a irmã Ana Paula. Música.
Vamos dizer graças a Deus? Graças a Deus, né? Estamos reunidos para adorar o Rei Jesus. Ventos foram aos poucos te perturbando, e ao mundo foi te levando para tão distante daqui. Já nem se lembra do teu primeiro e da casa do Senhor, onde foste tão feliz. E quando então essa canção no rádio tocar, certamente você vai lembrar da igrejinha em que você cantou. Ó, com cego eu andei e perdido vaguei, longe, longe do meu Salvador. Neste momento de emoção tu irás chorar, com saudade você vai lembrar do teu lar paternal. Ó, meu Deus, eu oro e sempre peço que através do meu louvor que ele possa te tocar. E quando então essa canção no rádio tocar, certamente você vai lembrar da igrejinha em que você cantou. Foi na cruz, onde um dia eu vi meus pecados castigado em Jesus. E a alegria será o dia do teu regresso, a igreja e os anjos em festa contigo irão cantar. Você dizendo: sofri muito longe do meu lar, eu não quero nem me lembrar, perto de Deus quero sempre estar. E quando então essa canção no rádio tocar, certamente você vai lembrar da igrejinha em que você cantou. Mais perto quero estar, meu Deus, de ti. Ainda que seja quando então essa canção no rádio tocar, certamente você vai lembrar da igrejinha em que você cantou. Sempre hei de suplicar, mas
Glória a Deus. Mana Paula, acho que ela vai usar o violão também. Nada me separa deste amor, nada vai tirar Jesus de mim. Todo sofrimento acabou, caminhando vou com Jesus até o fim. Sei que muito vou me alegrar em ter este caminho a seguir. Confesso que eu não vou deixar e que nada vai tirar este amor que existe em mim. Confesso que eu não vou deixar e que nada vai tirar este amor que existe em mim. Eu andava pelas ruas da cidade procurando essa tal felicidade. Pelos cantos eu vivia, procurando alegria, mas só encontrei maldade. Foi quando Jesus Cristo veio a mim e no meu caminho brilhou uma luz. E eu que era ovelha perdida, hoje tenho nova vida, caminhando com Jesus. E eu que era ovelha perdida, hoje tenho nova vida, caminhando com Jesus. Sei que muito vou me alegrar em ter este caminho a seguir. Confesso que eu não vou deixar e que nada vai tirar este amor que existe em mim. Confesso que eu não vou deixar e que nada vai tirar este amor que existe em mim. Nada me separa deste amor. Amém, amém, amém. Thank you.
noite a todos, sempre com a graça e a paz de nosso Senhor e Salvador, Jesus Cristo. Graças a Deus, estamos ainda em clima de festa, né? O irmão africano está conosco, Eduardo, é isso mesmo, né? Em francês é outro nome. E está conosco aqui o pastor César e o seu auxiliar, tem o outro também. Nós vamos dar uma pequena pipita para os dois falarem um pouquinho antes de o pregador tomar o púlpito. Vamos, vem cá, como é que é o nome dele? Micael, você vai, nós vamos orar pelos pedidos de orações, não foi escrito, mas há pedido no coração da igreja. Nós vamos apresentar ao Senhor. Eu quero que vocês, na hora da oração, façam uma levantada de mão e Deus estará vendo sua necessidade. Amém? Ora primeiro e depois você fala. Amém. Deus abençoe os irmãos e irmãs que têm chegado nesta noite. Vamos orar, então. O Senhor Jesus disse... Evangelho de São João, capítulo 14, versículo 14, que tudo aquilo que nós pedíssemos em seu nome, ele concederia. Amém. E ele cumpre a sua palavra, não é? Jeremias, capítulo 1, versículo 12, ele diz que vela sobre a palavra para que possa cumpri-la. Então nós vamos orar neste momento. Amado e soberano Pai Celestial, Criador dos céus e da terra, ó Pai, o Senhor criou cada planeta, cada estrela, Senhor, e tem sustentado tudo isto em uma órbita perfeita, ó Pai. Planetas com trilhões e trilhões de toneladas, e o Senhor tem sustentado sem se cansar, ó Pai. Ó Deus, o Senhor é tão poderoso, capaz de fazer essas grandes coisas, ó Senhor. Nós pedimos a Ti nesta noite para que o Senhor olhe para nós, ó Pai. Estes pequenos filhos do Senhor que trazem pedidos dentro de seus corações, ó Pai. Deus bendito, que o Senhor venha ao encontro de cada pedido, de cada necessidade, Senhor. Trazendo a resposta, ó Pai, a cada clamor. Ó Deus bendito, trazendo cura divina onde existe doença. Trazendo salvação aonde necessita-se de salvação, ó Pai. Antes que houvesse qualquer coisa, o Senhor já era um Deus curador. O Senhor já era um Deus redentor, um Deus salvador, ó Pai. Por isso nós pedimos a Ti, Senhor, confirma os Teus atributos em nós uma vez mais. Em nome de Jesus Cristo, Teu Filho. Amém, Senhor. Amém. Estamos, com certeza, muito alegres de podermos sentir o sobrenatural trabalhar do Espírito Santo. Amém. Decorrer do encontro. E eu diria não apenas sentir, mas também ver. E não apenas ver espiritualmente, mas naturalmente. Amém. O poderoso agir do Espírito Santo em nós. Amém. Através de curas, de milagres, principalmente de almas, vindo ao altar, chorando, pedindo com desejo, arrependimento, desejando o batismo. Isso é milagres que nós vimos naturalmente, pudemos contemplar com os nossos olhos. E espiritualmente, muito mais. Sobre unidade. O profeta fala sobre unidade acerca daqueles porcos espinhos, que quando veio aquela era glacial, aquela era de gelo, e eles se encontraram numa caverna e tiveram que se unir naquela caverna para esquentar um ao outro. E ele disse que aqueles porcos espinhos, sem querer furar o outro, eles furavam, porque tinha espinho ali neles. E furavam uns aos outros, e alguns não resistiram e saíam dali, daquela unidade, e iam para fora e morriam no deserto. E nós estamos justamente nos encontrando nessa posição. Temos que nos unir uns aos outros. Porque sair lá fora é morte. O mundo é um deserto. Tem oferecido miragens, tem oferecido coisas para enganar um homem, uma mulher, um jovem rapaz, uma jovem moça. E tem tragado as almas, tem tragado as vidas das pessoas, oferecendo coisas que são passageiras. Não há descanso lá fora no mundo.
há descanso para aqueles que tomam o jugo do Senhor, para aqueles que entram debaixo desse descanso. Então, verdadeiramente, estamos descansados em sua palavra, debaixo das sombras das suas asas. O irmão Brana fala na mensagem Eu Restaurarei, e também na mensagem A Restauração da Árvore Noiva, onde ele trata de Joel capítulo 1 e capítulo 2, acerca da árvore noiva, e diz que as folhas daquela árvore noiva significa companheirismo. E o gafanhoto veio e comeu aquelas folhas, comeu, terminou, acabou com o companheirismo. Mas tem ouvido um clamor do Senhor dizendo: eu restaurarei aquilo que foi perdido. Outra coisa também que traz um companheirismo é em pleno deserto você encontrar uma fonte de água viva igual essa que nós encontramos, a fonte da palavra, cumprindo o que o profeta Isaías disse no capítulo 12, versículo 3, que ele disse: naquele dia tirarão água das fontes de salvação. E nós podemos tirar a água dessas fontes de salvação e saciar nossa sede. E não apenas tirar água, mas trazemos água dentro de nós, trazemos isso dentro de nós. Foi o que Jesus disse para aquela mulher em São João 7, versículo 38. Se creres em mim, como diz a Escritura, rios de águas vivas correrão de seu ventre. Falando ele acerca do Espírito que seria dado para aqueles que crescem. E nós cremos, e nós temos água correndo de nossos ventres, nós temos companheirismo correndo dentro de nós, para saciarmos a sede neste deserto solitário que é o mundo. E ele tem derramado isso sobre nós, vasos de barro, pequenos vasos de barro, como São Paulo disse em 2 Coríntios, capítulo 7, versículo 6, trazemos este tesouro em vaso de barro, mas é justamente o barro que ele toma em suas mãos, como diz Isaías 64, versículo 8, diz: mas agora, Senhor, Tu és o nosso Pai, e nós somos o barro, e Tu és o nosso oleiro, e todos nós obras das Tuas mãos. Ele pega o barro e joga a água ali, e une aquele barro, e faz um vaso, um vaso. Se jogar água em cima de um ferro, aquilo não se une, mas quando a água é jogada em cima de vasos de barro, é o que nós devemos nos tornar, vasos de barro. Quando Ele joga essa água em nós, então nós podemos tornar um só. E nós temos ouvido e aprendido que o amor perfeito produzirá a unidade perfeita. Que Deus abençoe a cada irmão e a cada irmã nesta noite. E há uma bênção maior por vir. Há uma bênção maior. Como foi ali no encontro, se você foi ali com um copo d'água naquela fonte, você tirou a água dali, você tirou a bênção. Se você foi com um galão de 5 litros, você tirou. Se você foi com um caminhão, você tirou a água, você levou. E a fonte é inesgotável. E hoje vai ser desta maneira, amém? Você vem com um copo, você vai levar cheio. Mas eu aconselho você a vir com um caminhão, né? Para você levar um caminhão de bênçãos. Deus abençoe, irmãos. Vamos ver. Graças a Deus, né? Uma boa noite com a graça e a misericórdia do Senhor Jesus, né? Falta palavras num momento como este, né? Na verdade, o nosso coração dói, está doendo, está partido, por estar envolvido numa bênção como esta, e agora teremos que ir embora, né? Teremos que ir para os nossos campos de trabalho, porque lá tem uma igreja que nos espera, né? O celular cantou demais hoje, vem embora, porque senão... Então, nós temos que... As crianças, a minha netinha, a Mariana, o Davi, o pequeno, filho do irmão Jonathan, Diácono. Deus abençoe vocês, sejam bem-vindos. A irmã de Juiz de Fora, por favor, e a irmã de Manaus, fique de pé. Deus abençoe vocês, sejam bem-vindas. Pastor José Couto e Igreja de Betim, dá boas-vindas a vocês. Amém? A todos vocês. Deus abençoe. E faltaria tempo. Tem mais alguém que nos visita nessa noite? Tem lá o seu administrador, né? O irmão lá. Sua esposa, filha, o outro é irmão? Como que é? O irmão dele?
A tio da mamãe Maria. Trabalha. Isso, tem mais um irmão ali. Fica de pé você, irmão, lá da fazenda. Isso, do sítio lá, sua esposa. O João. O João. Quem mais está nos visitando? Por favor, fica de pé. Tem mais ali. Deus abençoe vocês. Sejam bem-vindos. A filha da irmã que conversou com o pastor. Neta, cadê ela? Está ali. Fica de pé, irmã, por favor. Deus abençoe. Isto. Irmã Helena. Deus abençoe, irmã Helena. Sinta bem conosco, tá bom? Deus abençoe vocês, viu? Deus tem trazido vocês aqui. O Espírito Santo tem trazido vocês aqui. E a salvação é pela graça. A salvação é pela graça. Nenhum de nós teríamos condições de sermos salvos. Você fica pensando, eu não consigo chegar lá, eu não tenho condição. Na verdade, é isso mesmo, porque graça quer dizer favor imerecido. Mas o Senhor, através da sua bendita graça e misericórdia, como disse Paulo aos Efésios, capítulo 2, versos 4, ele disse, mas Deus, que é riquíssimo em misericórdia, pelo seu muito amor com que nos amou, estando nós ainda mortos em nossas ofensas, nos vivificou juntamente com Cristo e pela graça sois salvos. Amém? Porque pela graça sois salvos, por meio da fé. E isto não vem de vós, é dom de Deus. Então nós encontramos que esta graça, ela tem nos salvado. Profeta, o irmão Branham, na mensagem Apocalipse 5, segunda parte, parágrafo 139, ele disse, a graça nos salvou, e o sangue de Jesus nos conserva limpo. Amém. Se você quer se limpar, se você quer se justificar, mergulhe para dentro do sangue de Jesus Cristo. A Bíblia disse, se nós andarmos na luz como Ele na luz está, tenhamos comunhão uns com os outros, e o sangue de Jesus Cristo, seu Filho amado, nos purifica de todo pecado. O sangue de Jesus tem poder, meu irmão, minha irmã. Naturalmente falando, quando você está com o seu carro, a sua motocicleta, alguma coisa suja, você leva um lavador, um lava-jato, e ali eles têm aquelas químicas, aqueles produtos. Seu carro pode estar na pior condição, na pior lama do mundo. Chega ali, então, o especialista, o lavador, lava o seu carro, deixa novinho. Quando você chega, ele está novinho, bonitinho, cheirosinho. Se o homem, naturalmente, pode fazer isso com um objeto, pense vocês um pouquinho, irmão e irmã. Pensemos nós um pouquinho, igreja, o que Deus pode fazer conosco através do seu sangue. Mergulhe debaixo do sangue do Senhor Jesus. Tenham os seus pecados perdoados, amém? Condição nenhum de nós temos. Nenhum de nós temos. Mas o sangue de Jesus Cristo nos purifica de todo pecado. Então o profeta disse, a graça nos salvou, o sangue nos conserva limpo e a fé nos coloca no arrebatamento. É necessário que nós tenhamos fé. Fé em Deus, fé na palavra, fé em Jesus Cristo, amém? Aleluia, glórias a Deus por isso. E Jesus já veio para redimir a nossa alma, a sua morte, derramamento de sangue no Calvário, redimiu a nossa alma. Agora nós estamos no segundo processo, que é a remissão do nosso corpo, porque ainda estamos nessa terra, né, neste tempo. E nós erramos, nós falhamos, nós contradizemos com alguma coisa. Mas o Senhor é misericordioso. O Senhor perdoa os nossos pecados. Então, meu irmão, minha irmã, levante a sua cabeça. Tome o Senhor Jesus Cristo em sua palavra. O profeta disse sobre a fé. A noiva está buscando fé de rápido. É o que tem acontecido no nosso meio. O tempo do rapto está às mãos. Estamos buscando uma fé de rapto que junte as igrejas e lhes dê alguma força sobrenatural que possa mudar estes corpos nos quais vivemos.
Vemos um Deus que pode levantar os mortos do piso, que pode tomar um câncer que come a um homem e converte em uma sombra, e o levanta e o transforma em um homem forte e saudável. Isso deve dar fé de rápido. Aleluia. Esta igreja foi arrebatada. Esta igreja foi arrebatada. Há irmãos aqui, ontem, domingo à noite, que foi para lá. Foi lá para lá cima. Foi para cima. Aleluia. Foi arrebatado. Não entra, não. Esta fé não. Tu será salvo tu e tua casa. Deus. Alumiar o céu e a trombeta soar, o corpo de Cristo será redimido rapidamente e em um momento será mudado e levado ao céu. Por que clamas? Fala, parágrafos 42. Deus tem nos abençoado, tenha fé em Deus. E este é um tabernáculo aberto. Ele nunca foi uma denominação. Não importa que alguém taxa como uma denominação. Não importa. Mas o profeta disse que ele nunca foi uma denominação. E Deus permita que não seja. Nunca. Por quê? Nós queremos que este seja um lugar onde nós tenhamos. Criador. Que não tenhamos. Este seja um lugar onde não tenhamos nenhuma lei, porém o amor. Nenhum credo, porém Cristo. Nenhum manual, porém a Bíblia. E então, nós não temos nenhum rol de membros. Vem cá, pastor Cláudio, vem cá. Nós temos companheirismo um com o outro para todas as pessoas, todas as denominações. Todos são bem-vindos. E nós temos companheirismo em torno da palavra de Deus, onde todos podem se sentir tão bem-vindo o quanto aquela pedra angular rejeitada. E em princípio, nós simplesmente amamos o Senhor Jesus. Nós não somos um grupo de erudito aqui. Nós somos somente pessoas sinceras que tentam simplesmente ler a Bíblia e não colocar nenhuma interpretação nela além do que ela justamente disse. Parado na brecha, parágrafo 19. É isso que Deus tem feito conosco, está fazendo. Estamos nos preparando para aquela hora maravilhosa. Que Deus abençoe o pastor José Couto, Deus abençoe sua família, sua esposa, irmã Maria, em especial. Né? Por esses homens que estão aqui e por esse precioso amada, irmão que Deus nos deu. Porque vocês têm gerado filhos para Deus, filhos para a Boa palavra, noite a ministério, e Deus tem abençoado vocês. Continue assim, estaremos orando por vocês e vocês orem por nós. Amém? Deus abençoe e seria a noite para falar tudo o que nós estamos sentindo. Deus abençoe. Cansada. Canta a irmã Cíntia, a irmã Josiane. Terminando essa parte, que Deus abençoe. Toca em meu ser, Espírito de Deus, toca no meu ser. Eu hoje vim aqui, eu vim me corrigir, eu quero aprender sempre aos teus pés.
recebe-me, Senhor, pois quero ser cativa ao teu Pastor Antônio, meu pai também, né? Esqueci. Estava aqui atrás. Ele que orou aqui na abertura. É o meu papai. E primeira vez que anda de avião, né? Voa no avião. Está muito feliz. Os dois sonhos da vida dele se cumpriu. Ele veio da Bahia. 49 anos sem ir na Bahia. Há pouco tempo nós estivemos lá. E agora, o segundo sonho foi andar de avião e veio neste encontro maravilhoso. Deus abençoe a todos vocês. Amém. Então vamos agora dar lugar para nós ouvir mais, hein? Somente crer, tudo é possível. Thank you.
Nosso tema é o sinal do regresso de Israel. Hoje é a segunda parte. Falamos sobre o irmão Branham, que anjo lhe apareceu para dizer que o tempo já está próximo. Amém. Falamos que era dia 7 de maio, 46, e ao mesmo tempo também se preparava o regresso de Israel. Agora, perguntamos, Israel foi aonde? Falamos que era dividido, parte norte foi na Síria e foi espalhado no mundo, e parte sul foi na Babilônia, voltou no país, depois foi mais disperso. Desde aquele dia, todo Israel foi disperso e só voltaram no ano 48, onde que surge o advertimento, Jesus dizendo que quando a figueira vai reaparecer, fique também pronto. Amém. Agora, hoje queremos falar sobre o que que fez Israel. O que que fez Israel para ser expulso da sua terra e para ir no mundo inteiro. Isso que queríamos falar. Vamos ficar de pé. Vamos ler Mateus. Mateus 22. Até 10. Mateus 22. Mateus 22, de 1 até 10. De novo, entrou Jesus a falar por parábolas, dizendo-lhes: o reino dos céus é semelhante a um rei que celebrou as bodas do seu filho. Então, enviou os seus servos a chamar os convidados para as bodas, mas esses não quiseram vir. Enviou ainda outros servos com essa ordem: dizei aos convidados, eis que já preparei o meu banquete. Os meus bois e cevados já foram abatidos e tudo está pronto. Vinde para as bodas. Eles, porém, não se importavam e se foram, um para o seu campo, outro para o seu negócio, e outros, agarrando os seus servos, os maltrataram e mataram. O rei ficou irado e, enviando as suas tropas, exterminou aqueles assassinos e lhes incendiou a cidade. Então disse aos servos: está pronto a festa, mas os convidados não eram dignos. E depois para as encruzilhadas dos caminhos e convidai para as bodas a quantos encontrares. E saindo aqueles servos pelas estradas, reuniram todos os que encontraram, maus e bons, e a sala do banquete ficou repleta de convidados. Amém. Amém. E vou repetir o que nós lemos, Mateus 24, 32 até 35. Mateus 24, 36. E 32 até 35. Aprendei, pois, a parábola da figueira. Quando já os seus ramos se renovam e as folhas brotam, sabeis que está próximo o verão. Assim também, vós, quando virdes todas essas coisas, sabeis que está próximo as portas. Em verdade, vos digo que não passará essa geração sem que tudo isso aconteça. Passará o céu
e a terra, porém as minhas palavras não passarão. Amém. Vamos sentar. Vamos curvar cabeças para orar. Deus poderoso, entregamos essa palavra em tuas mãos. Abençoa-la, Senhor. Abençoa também todo teu filho que vai receber essa palavra. Tuas bênçãos estejam conosco, em nome de Cristo. Amém. Aleluia. Aleluia. Amém. Jesus Cristo, quando chegou no Jerusalém, saindo do Galileu, ficou no monte, começou a olhar Jerusalém, chorou antes de entrar no Jerusalém. Os discípulos não podiam entender isso. Como é que Jesus chegou na cidade, quer entrar, chorou. Outro dia mais, Jesus encontrou a figueira. Amaldiçoou a figueira. Porque a figueira não tinha fruto para lhe dar, ele tinha fome e não havia nada na figueira. Isso está no Mateus 21, 19. Mateus 21, 19. E vendo uma figueira à beira do caminho, aproximou-se dela e, não tendo achado senão folhas, disse-lhe: nunca mais nasça fruto de ti. E a figueira secou imediatamente. Amém. Amém. 20. Vendo isso, os discípulos admiraram-se, exclamaram: como secou depressa a figueira? Essa figueira secou depressa. Mas não podia entender o que, que significava isso. Só vira a árvore a secar, acabou. Outro dia mais, Jesus foi com os discípulos no templo. Isso está no Mateus 24, de 1 até 3. Quando chegaram lá, os discípulos começaram a mostrar a Jesus o templo. Mateus 24, de 1 até 3. Tendo Jesus saído do templo, ia se retirando. Quando se aproximaram dele, os seus discípulos, para lhe mostrar as construções do templo. Ele, porém, lhes disse: não vede tudo isso? Em verdade vos digo que não ficará aqui pedra sobre pedra que não seja derribada. No Monte das Oliveiras, achava-se Jesus assentado. Quando se aproximaram dele, os discípulos em particular, e lhe pediram: dize-nos, quando sucederão essas coisas? E que sinal haverá da tua vinda e da consumação do século? Chegaram no templo, ao sair, os discípulos disseram a Jesus Cristo: olhe essa casa, olhe esse templo, que era um templo grande, de pedras. Começaram a mostrar a Jesus o templo. Jesus, em vez de admirar, de comentar sobre o templo, ele disse que esse templo que vocês estão a ver não ficará pedra sobre pedra que não seja derribada. Quer dizer, esse templo que vocês estão a falar, esse templo que vocês estão a louvar, esse templo um dia vai cair tudo no chão. Isso complicou bastante os discípulos.
Não podia entender esse tempo. Vai cair como? Chuva, vento. Então, no versículo 3, saíram de lá, foram num outro sítio, nas oliveiras, e daí que começaram a lhe perguntar. Começaram a lhe perguntar para saber, para dizer o que significa isso. Esse tempo vai tudo cair no chão. Depois, se continuou a leitura, começou a falar dos fins, dos sinais que eles pediram, sinal da tua vinda, consumação do século, e o tempo vai cair quando? Quer dizer, são coisas que complicavam os discípulos. Não estavam a entender. Saiu de Galileu, quer entrar em Jerusalém, em vez de ficar contente, ele chorou. Se encontrou com a árvore de figueira, amaldiçoou a árvore. Foi no templo, os outros estavam louvando o templo, olha o templo, ele disse que vai cair tudo no chão. Quer dizer, uma linguagem bem contrária. Mas Jesus sabia que um dia essa cidade vai ser destruída. Aleluia! Mas os discípulos não podiam entender isso. Há coisas que nós não entendemos, mas Deus sabe. Amém! Há coisas que Deus sabe. Mas se você, humano, não pode saber... Queria casar com aquele homem, os pais não quiseram. Queria casar com aquele homem. Deus sabe. Deus sabe. Agora, aqui, depois, o reino foi dividido. Uns ao norte, outros ao sul. Israel do norte, Israel do sul. Falamos também que Israel do Norte, os assírios vieram, expulsaram todo mundo, lhes levaram cativos e lhes expulsaram. Israel do Sul, que é Jerusalém, com duas tribos, os de Babilônia também chegaram, lhes trouxeram até na Babilônia, depois de 70 anos voltaram. Mas mais tarde, anos 70, o romano vem, expulsa agora todos. Agora, o que fez Israel do Norte? O que fez Israel do Sul para ser expulsos do país? Vamos a ler aqui, Reis 2, capítulo 17, versículo 6. Escuta o que fez Israel do Norte. No ano nono, vou ler o versículo 6. No ano nono de Oséias, o rei da Assíria tomou a Samaria. Não esqueça, Samaria era a capital do reino do norte, capital do Israel, a casa de Israel. Jerusalém era a capital da parte sul, Judá. No ano nono de Oséias, o rei da Assíria tomou a Samaria e transportou a Israel para a Síria. Aqui trata-se de Israel do Norte. Os fez habitar em Alá, junto a Abor, no rio de Gozá, e nas cidades dos Médios. Quer dizer, lhes levaram e lhes espalharam. Tal sucedeu porque, escuta a razão agora, os filhos de Israel pecaram contra o Senhor, seu Deus, que os fizera subir da terra do Egito, debaixo da mão de Faraó, rei do Egito, e temeram a outros deuses. Começaram a orar, a rezar, a adorar
da Deus de ídolo, de estátua. Andara nos estatutos das nações que o Senhor lançara de diante dos filhos de Israel e nos costumes estabelecidos pelos reis de Israel. Começaram a imitar as nações. Estamos a falar sobre Israel, a parte norte. Os filhos de Israel fizeram contra o Senhor, seu Deus, o que não era reto, não era bom o que estavam a fazer. Edificaram para si altos em todas as suas cidades, desde as atalaias, nos vigias, até a cidade fortificada. Levantaram para si colunas e postes ídolos em todos os altos outeiros e debaixo de todas as árvores frondosas. Quer dizer, começaram a pôr ídolos em todo o país. Ídolos, ídolos. Quer dizer, Deus de estátua. Isso que fizeram Israel do Norte. Queimaram ali incenso em todos os altos, como as nações. Começaram a imitar as nações que o Senhor expulsara de diante deles. Cometeram ações perversas para provocar ao Senhor a ira. O que é que fez Israel? Essa é a nossa pergunta de hoje. E isso que fez Israel do Norte. E serviram os ídolos dos quais o Senhor lhes tinha dito: não farei essas coisas. O Senhor advertiu a Israel e a Judá por intermédio de todos os profetas, porque quando o país foi dividido em duas partes, cada lado havia sempre um rei, um profeta. Um rei, um profeta, cada lado. Voltai-vos dos vossos maus caminhos, guardai os meus mandamentos, e são profetas que Deus sempre mandava, e os meus estatutos, segundo toda a lei que prescrevi aos vossos pais e que vos enviei por intermédio dos meus servos, os profetas. Quer dizer, quando isso estava a acontecer, a orar deuses estranhos, a pôr ídolos, Deus também sempre mandava os servos, os profetas, para dizer que não é bom, não faz isso, não é bom, não faz isso, não é bom. Sempre Deus fazia isso. Deus é bom. 13. O Senhor advertiu, não, 14. Porém, não deram ouvidos, antes se tornaram obstinados, de dura serviço, como seus pais, que não creram no Senhor, seu Deus. Rejeitaram os estátuas e a aliança que fizeram com seus pais, como também as suas advertências com que protestaram contra eles, seguiram os ídolos e se tornaram vãos e seguiram as nações que estavam em derredor deles, das quais o Senhor lhes havia ordenado não imitassem. Cada vez Deus lhe dava advertimento: não imita essas nações, vocês têm um Deus, não imita. Nada. Desprezaram todos os mandamentos do Senhor, seu Deus, e fizeram para si imagens de fundição, dois bezerros, fizeram um poste ídolo, adoraram todo o exército do céu, serviram a Baal. Também queimaram os seus filhos e as suas filhas como sacrifício. Isso aconteceu no Israel. Começaram a queimar, que o seu filho leva e mata, queima, para satisfazer o Deus de estátua, como andava a fazer os de fora. Venderam, vou repetir, filhos e as suas filhas
como sacrifício, dera-se a prática de adivinhações, começar a adivinhar. E cria em agouros, vendera-se para fazer o que era mal perante o Senhor, para o provocar a ira. Pelo que o Senhor muito se indignou contra Israel, se afastou de sua presença, e nada mais ficou, senão a tribo de Judá. Também, escuta agora, também Judá não guardou os mandamentos do Senhor, seu Deus, antes andaram nos costumes que Israel introduziu. Quando Israel do Norte fez essas coisas, a parte sul também começou a seguir o passo de seu irmão. Isso que aconteceu. Agora, isso chocou Deus. Ah, e os outros que eram bem, por causa desse Israel aqui, olha, Judá também começa a seguir esses passos. Pelo que o Senhor, pelo que o Senhor rejeitou a toda a descendência de Israel e os afligiu. Os afligiu e os entregou nas mãos dos despojadores, até que os expulsou da sua presença. O Senhor ficou muito zangado. Israel do Norte iniciou. Depois, Judá também não aguentou. Disse: oh, então, se eles estão fazendo, nós todos somos filhos de Israel. Oh, nós também vamos fazer. Então, Deus ficou com muita ira. Pois, quando ele rasgou a Israel da casa de Davi, e eles fizeram rei a Jeroboão, filho de Nebate, Jeroboão apartou a Israel de seguir o Senhor e fez cometer grande pecado. Assim, andaram os filhos de Israel em todos os pecados que Jeroboão tinha cometido, nunca se apartaram deles. Jeroboão era o rei da parte norte, até que o Senhor afastou a Israel da sua presença. Como falara pelo ministério de todos os seus servos, os profetas, assim foi Israel transportado da sua terra para a Síria, parte norte, onde permanece até ao dia de hoje. Isso quer dizer que nunca mais voltaram. Deus ficou muito zangado e disse: olha, sai só dessa terra, sai, sai. Mandou inimigos para vir lhe buscar e lhes expulsar a parte da terra. Onde que falamos que quando foram, só Judá que ficou. Ele também, como estava a imitar o outro, Babilônia também veio, lhes tirou também para Babilônia. Mas só que os de sul foram e voltaram até que Jesus nasceu lá, lhes encontrou. Razão por qual aquela parte sul foi chamada Judá e os habitantes judeus. Não esquece, falamos naquele dia que todo judeu é israelita, mas todo israelita não é judeu. Todo judeu, qualquer pessoa que se chama judeu, também é israelita, porque o pai deles todos é Israel. Mas esse da tribo de Rubem, oh, Efraim, qualquer outra tribo que não é Judá, que não é Benjamim, são só israelitas, mas não são judeus. Amém. Então, Jesus agora vem encontrar a parte sul. Mas essa parte sul que recebeu a graça, os outros não voltaram, os outros foram de vez, eles pelo menos receberam a graça, foram, mas voltaram no país. Essa parte sul também vai dar mais raiva a Deus. Vamos ler no Mateus 27, Mateus 27, versículo 25. Essa parte sul recebeu uma graça.
Os seus irmãos fora devem se espalhar. Eles, pelo menos, foram, mas voltaram. E não só isso. O Messias, Deus, estava com eles ali. Não discerniram nada. Agora, aqui no Mateus 27, versículo 25, vamos iniciar no 24. O que que fez Judá depois disso? Mateus 27, vou iniciar no 24. Vendo Pilatos que nada conseguia antes, pelo contrário, aumentava o tumulto, mandando vir água, lavou as mãos perante o povo, dizendo: estou inocente do sangue deste justo, fico caso convosco. O que que aconteceu? O próprio Deus desceu na Judá, desceu lá, estava com eles. O Messias que eles procuram, não discerniram nada. Agora, aqui, Pilatos está a dizer: temos aqui um bandido e temos aqui Jesus Cristo. Hoje é Páscoa. Um deles pode ficar livre hoje. Escolha. Escuta, povo. É Barabás, Barabás. Barabás fica livre. É Barabás. Oh. Pilatos pensando que eles vão dizer: bom, nesse caso, Jesus fica livre. Esse é Barabás, bandido, assassino, fica. O povo Judá, Barabás, viva Barabás. Ele pode sair da prisão, viva. Condena Jesus. Assim, o Pilato diz: já que é assim, eu não quero. Pedi água, lavar as mãos. Disse: o sangue desse justo fica agora nas vossas cabeças. Eu agora não tenho nada a ver. Escuta a resposta. E o povo todo respondeu: caia sobre nós o seu sangue e os nossos filhos. Caia, caia. Ah, eles aceitaram que o sangue dele caia nas cabeças deles. Não somente eles, também os filhos. Deus, quando você fala alguma coisa, ele tira aquela coisa, capta isso, guarda. Você que falou. Eles pediram, eles pediram o sangue derramar no Judá. E por isso, na história de Judá, sofrera muito mais. Hitler lhes fez muito sofrer. Mussolini, lhes mataram. Quer dizer, sofreram muito esse povo. Agora, Deus vindo assim, disse-me: como assim? Esse do norte fora-se embora. Esse aqui que pus coração, lhes fiz graça, olha o que estão a fazer agora. Estão a fazer mais pior, matando o Criador. Não receber a graça como graça. Agora, tinha que ser expulso pela segunda vez. Para ir-se embora, acabou. Deixar essa cidade. Deixar esse batuque do templo. Deixa. Não há mais templo aqui, não há mais cidade. Eles tinham que sair. E por isso, hoje, onde que nós lemos hoje, no Mateus 22, é uma parábola para Israel. Mateus 22, onde que lemos no início. Jesus deu essa parábola para mostrar que esse rapto, esse arrebatamento que nós andamos a falar, não era para nós, era para Israel. Esse que está dizendo essa parábola. Quer dizer, ele preparou uma festa. Deus, vamos ler isso, Mateus 22. De novo, entrou Jesus a falar por parábolas, dizendo-lhes. Porque de Jesus, quando falava em parábola, é uma coisa real mesmo que vai acontecer. Mas ele usa uma linguagem fechada, uma linguagem velada, ninguém pode saber. E quando vai sair, explica os discípulos. De novo, entrou Jesus a falar por parábolas, dizendo-lhes:
O reino dos céus é semelhante a um rei que celebrou as bodas do seu filho. Aquele rei é Deus. Aquele filho é Jesus Cristo, que quer casar, está por uma mulher para casar. Então, enviou os seus servos. Os servos são esses profetas que nós lemos aí. Seus servos a chamar os convidados. Esses convidados não eram nós. Nós só viemos depois. Nós só recebemos uma graça. Esses convidados eram israelitas. São eles que Deus preparou para assistir na festa de boda. Enviou seus servos a chamar os convidados para as bodas. Escuta, mas estes não quiseram vir. Enviou ainda outros servos com essa ordem. Dizem aos convidados: eis que já preparei o meu banquete, os meus bois e cevados já foram abatidos, tudo está pronto, vinde para as bodas. Eles, porém, não se importaram e se foram. Um para o seu campo. Ah, esse profeta, sai dali, pá. Um para o seu campo, outro para o seu negócio. A nossa pergunta: o que que fez Israel? Seja, e os outros, agarrando os servos, os maltrataram e mataram. O que que fez Israel? Israel maltratou os servos de Deus, os enviados de Deus. Maltratou os profetas. Matou eles. O rei agora é Deus, ficou irado e enviando as suas tropas, exterminou aqueles assassinos e lhes incendiou a cidade. A tropa romana, no ano 70, entrou em Jerusalém e incendiou a cidade. Então, quer dizer, o que aconteceu no ano 70, é Deus, ele é o próprio que fez isso. Vingou os seus profetas. Disse aos romanos: ei, romanos, vem. Vai incendiar esses assassinos. Então disse aos servos: está pronta a festa. Mas os convidados não eram dignos. Quando os romanos vieram atacar a Jerusalém, incendiar a cidade, levaram uma parte na Roma, outros foram expulsos, abandonaram a cidade. E onde foi agora, pela segunda vez, a expulsão de Judá, e foram agora a correr o mundo inteiro. Agora, a parábola está dizendo assim: aí Deus já preparou a festa. Os convidados são esses aqui. Os de norte, fora-se embora. Esses de sul, fora-se embora. Não querem os profetas. Não querem convite. Vou fazer o que agora? Ah! O rei ficou zangado e ficou irado, enviando suas tropas, exterminou aqueles assassinos, lhes incendiou a cidade. Então disse aos seus servos: está pronta a festa. Mas os convidados não eram dignos. E depois, para as encruzilhadas dos caminhos, convidai para as bodas a quantos encontrares. Quer dizer, naquela altura, o convite só foi dado somente a Israel. Seja do norte, seja do sul, mas a condição é só israelita. Mas aqui falharam. Agora, Deus já programou uma festa. Agora, o meu filho tem que casar, tem que haver. Mas
Os convidados são dignos. Ah, vocês, meus servos, vão no mundo, desta vez, não escolham mais ninguém. Seja israelita como não. Brasileiro, português, leva aqui. Aleluia. E depois, já lemos, deixe. E saindo aqueles servos para as estradas, reunir a todos que encontraram, maus e bons. Não é que se nós iremos um dia no arrebatamento que éramos bons. Não. Tem alguém que nos fez também graça. Um estava na bebedice, outro na feitiçaria, outro aí. Tá bom? É por isso que a pessoa não precisa se orgulhar e minimizar os outros, aqueles aí. É uma graça só. Amém. Irmão, não é fácil uma pessoa abandonar a vida mundana. Não é fácil. Como ouvimos o testemunho aqui, um músico dizendo que abandonei. E aquela glória, dinheiro, mulheres, tem que ser a ajuda do Senhor. E saindo, aqueles servos, pela estrada, reuniram a todos, se encontraram mais bons, e a sala do banquete ficou repleta dos convidados. Aleluia! O problema do Israel é esse. Ele abandonou Deus, foi nas estátuas, não parou lá. Os seus deuses estão dizendo: não faz isso, não faz isso. Começa a maltratar mais eles. Não faz, não faz. Começa a matar. Isso aconteceu mesmo em Israel. Isso que deu. Jesus, Deus de raiva, disse: bom, já que é assim, seria melhor eu, aqueles que não me conhecem, eu se manifestar a eles. Nós. Quer dizer, nós, no primeiro programa da festa, nós estivemos na lista. A lista era para eles. Mas a negligência deles que fez, que bom, já que é assim, leva o evangelho nas nações. Agora, essa é a razão por qual Jesus, saindo de Galileu, porque ele iniciou o evangelho em Galileu, saiu, quer entrar em Jerusalém, ficou lá no monte. Antes de chegar em Jerusalém, é tipo, está saindo do monte para descer. Começou a olhar, conhecendo o que está acontecendo nessa cidade, chorou. Vamos ler isso, vamos ler aqui no Lucas 19. Aqui Jesus quer entrar no Jerusalém, mas parou primeiro, chorou. Lucas 19. Escuta as palavras de Jesus. Está lá, está olhando Jerusalém, chorou e começou a falar. Lucas 19, versículo 41. Lucas 19, versículo 41. Quando ia chegando, esse é Jesus Cristo, vendo a cidade, chorou. Chorou quer dizer que sabe o que vai acontecer nessa cidade. E dizia: ah, se conheceras por ti mesma, ainda hoje, o que é devido à paz, mas isso está agora oculto aos teus olhos. Eles não sabem o que vai acontecer. Pois, sobre ti virão dias em que os teus inimigos te cercarão de trincheiras e por todos os lados te apertarão o cerco. Haverá um dia
o inimigo vai cercar essa cidade. E te arrasarão aos teus filhos dentro de ti, não deixarão em ti pedra sobre pedra, porque não conheceste a oportunidade da tua visitação. Quando falou isso, Jesus desceu diretamente no templo, chega lá, começa a vender, estão vendendo no templo. Ah, começa, diz, expulsou, fora-se embora. Essa figueira que nós lemos, essa figueira que nós lemos, vamos ler isso no Oséias 9. Jesus encontra a árvore de figueira, tem fome, vê fruto, não tem. Ah, a mal de sua figueira. Vamos ler Oséias, profeta Oséias. Profeta Oséias, capítulo 9, versículo 10. Versículo 10. Oséias. Oséias, capítulo 9. 9, versículo 10. Oséias. Profeta Oséias, 9, 10. Achei a Israel como uvas no deserto. Vi a vossos pais como as primícias da figueira nova. Mas eles foram para Baal-peor. Se consagraram à vergonhosa idolatria. Se tornaram abomináveis como aquilo que amara. Figueira tipifica Israel. Essa árvore de figueira tipifica Israel. Achei Israel como uvas do deserto, vi as vossos pais como primícias da figueira. Razão por qual, quando Jesus começou a andar, chegou na figueira, olhou, não tem fruto. Nunca mais produzirá fruto. Os discípulos, está a falar com a árvore? Mas como assim? Esse senhor está a falar com a árvore? Dia seguinte que chegaram, senhor, olha, aquela árvore figueira que você falasse, ficou cego mesmo de verdade. Era, não sabia a ideia de Jesus. Figueira tipifica Israel. Israel, como nós lemos aqui, abandonou Deus do céu, começou a ir na idolatria. Israel não está produzindo mais fruto. Não está produzindo mais fruto. Não é mais necessário. Já não merece ser convidado. Já não merece, não é mais digno. É um convidado indigno. Não tem fruto. O crente deve produzir fruto. Israel não está produzindo mais fruto. Abandonou Deus. É por isso, quando Jesus chegou lá, via a figueira, está onde fruto não tem. Israel não tem mais fruto. Israel não merece. Nunca mais vai produzir fruto. Fica amaldiçoado. Aleluia. Israel é a figueira. É por isso que nós lemos anteontem, 24, 32, 35, está dizendo que o dia que você vai ver árvore figueira, volta. Estava falando de Israel. É que a figueira. Agora, aqui, voltamos no Mateus, Mateus 23. Jesus está falando sempre do que Israel fez. O que fez Israel? Mateus 23. A nossa pergunta, o que fez Israel? Seja norte, seja sul, o que eles fizeram? Mateus 23, 34 até 39. Escuta o que fez Israel. Seja norte,
seja do sul, que imitaram seus irmãos do norte. Olha o que eles fizeram. Mateus 23, 34 até 39. Por isso, eis que eu vos envio profetas, sábios e escribas, a uns matareis e crucificareis. Ah, crucificaram profetas. Deus organizou uma boda para eles. Vem, vem, vem. Olha, mas deixa essa estátua, deixa, deixa. É, você está falando que maltratam. É, você. É. Matam. A uns matareis e crucificareis, e outros açoitareis nas vossas sinagogas e perseguireis de cidade em cidade. Quer dizer, ele estava a maltratar os profetas, os servos de Deus, e quando o servo de Deus começa a fugir, estava a lhe perseguir, para lhe perseguir de cidade em cidade. Está onde? Está onde? Está onde? Está a casa? Está onde? Oh, não. Fugiu no Belo Horizonte. Vamos lá no Belo Horizonte. Tem que seguir. Chega aqui. Não, não. Não, já não está aqui. Está aí no São Paulo. Vamos lá no São Paulo. Estava a lhes perseguir mesmo. Até que vão lá apanhar para lhe matar. Açotareis nas vossas sinagogas. Perseguireis de cidade em cidade. Quer dizer, caçar mesmo o profeta, está ali, caçar mesmo. Ele está onde? Não estava aqui, mas já não está aqui, está no Rio de Janeiro. Vamos lá! Ele tem que ser morto mesmo. Mas a razão é que? A razão porque foi enviado a Deus para dizer uma boa coisa para eles. Branham também está a dizer, hoje também há irmãos que matam o pastor. Fala mal do pastor, fala mal do pastor. Branham está a dizer, fazendo assim, está a pôr a faca nas costas do pastor. Está a lhe matar espiritualmente. Para quê? 35 agora. Para quê? Sobre vós recaia todo o sangue justo derramado sobre a terra. Desde o sangue do justo Abel até ao sangue de Zacarias, filho de Baraquias, a quem matastes entre o santuário e o altar. Quer dizer, esse irmão aqui, Zacarias, filho de Baraquias, também estava de caçar para lhe matar. Ele pensando que quando vou entrar na igreja, vão me deixar. Lhe seguir até na igreja. A pessoa já chegou no altar, lhe seguir, lhe matar mesmo lá na igreja. Isso que fizeram a Israel. Lhe seguir, mesmo lhe seguir, até no lugar de culto. Ele pensando que aqui tem proteção. Ah, não, não, não. Ele não pode fazer isso. Não vai entrar aqui. Lhe seguir até dentro. Chegou mesmo aqui, Senhor, Senhor. Lhe matar. E Jesus está dizendo que vocês vão pagar isso. Em verdade eu vos digo, 36, que todas essas coisas hão de vir sobre a presente geração. O que fez Israel? Essa é a nossa pergunta de hoje. Jerusalém, 37, Jerusalém, Jerusalém, que matas os profetas, apedrejas os que te foram enviados. Quantas vezes quis eu reunir os teus filhos, como a galinha ajunta os seus pintinhos debaixo das asas, e vós não o quisestes. Até o próprio Jesus vem para saber. Bom, já que não quer escutar os profetas, tá bom, não há problema. Eu próprio vou vir. Mas mesma coisa, lhe mataram. Declaro-vos, pois, que desde agora já não me vereis, até que venhas a dizer: bendito o que vem em nome do Senhor. Quer dizer, é isso que fez
Israel. Não respeitou os servos. Foi no mau caminho. Não quer ouvir o conselho. Foi convidado. Não quer. Matou. Maltratou. Matou. Maltratou. Matou. Até finalidade, o próprio Deus que lhes criou. E isso, a razão que Jesus, quando chegou no Jerusalém, começou a ver, chorou, sabia o que está a ir acontecer. Viu figueira, amaldiçoou a figueira, porque tipifica Israel, que não está a dar mais de fruto. Viu o templo, os outros, ah, Senhor, esse aqui, ah, esse templo está vendo? Grande, esse aqui, ah, mesmo o vento diz, ei, você não sabe o que está a vir nesse templo. Vocês não sabem. Não haverá pedra sobre pedra nesse templo. Isso aconteceu no ano 70. No ano 70 aconteceu muita coisa. É por isso, quando lhe deram essa pergunta, Senhor, mas nós estamos a entender, afinal, hein? Aquele que falasse no templo aí, ultrapassa-nos o pensamento. Hein? Esse templo bem construído, assim, 40 anos, com pedras, vai cair no chão assim. Nós estamos a entender isso. Bom, está bem, nos dá um sinal. Mateus 24, 15 até 20, mas vou ler Lucas 21. De costume, Jesus não dá data nem hora, só dá sinal. Você vai saber pelo sinal. Lucas 21, versículo 20 até 21. Essa foi a resposta de Jesus. Nos dá agora o sinal que vamos saber essa coisa que agora vai acontecer. Disse, bom, tá bom. Lucas 21, versículo 20 até 22. Escuta o sinal. Quando, porém, virdes, quando vocês vão ver Jerusalém sitiada, quer dizer, cercada dos exércitos, sabeis que está próxima a sua devastação. O dia que vocês vão ver que a cidade foi cercada toda. Saiba que os tempos chegou para esse templo cair no chão. Versículo 21. Então, os que estiverem na Judeia, fuja para os montes. Os que se encontrarem dentro da cidade, retire-se. Os que estiverem nos campos, não entre nela. Porque esses dias são de vingança. Porque Deus está com raiva. Mataram os seus profetas. Espera, vou enviar uma tropa que vai vir aí. Porque esses dias são de vingança para se cumprir tudo o que está escrito. Ai! Ai, das que estiverem grávidas, as mulheres, e das que amamentarem naqueles dias, porque haverá grande aflição na terra e irá contra esse povo. Cairão a fio de espada, serão levados cativos para todas as nações. Isso que aconteceu nos anos 70. E até que os tempos do gentio se completa, Jerusalém será pisada por eles. Quer dizer, eles queriam saber, nos dá pelo menos um sinal. Bom, nós estamos a duvidar, não podemos duvidar, mas pelo menos um sinal que vão saber que esse templo agora vai cair no chão. O sinal é esse. O dia que vocês vão sair, vão ouvir que a cidade está cercada de militares. O sinal é este. Cada um foge. O que aconteceu no ano 70? Um certo general romano veio só para espiar.
Cestius Galus, o nome dele, só veio para espiar, cercar a cidade, porque a cidade de Jerusalém tem muralha, muralha, que rodeou toda a cidade com um portão grande para entrar e sair. Então, quando aquele general veio, cercou a cidade, mas não fez ainda nada. O que é que aconteceu? As pessoas, as mães que estavam a vir das montanhas, nas lavras, ao entrarem contra militares, assustam. Oh, mãe, entra, entra, não há problema. A mãe entrou, foi dar informação. O outro rapaz também foi no seu negócio no exterior da cidade, chega aí. Oh, também de que você também, um rapaz? Entra. Então, a informação chegou dentro da cidade. Agora, chegou um tempo, o Cestius Galus retirou a sua tropa. Foram. E os israelitas começaram a seguir. Ah, Deus lhe fez fugir. É. Mas os discípulos disseram, é? E quê? Olha, esse é o sinal que o Senhor nos deu. O dia que vocês vão ouvir que Jerusalém foi cercado, cada um tem que fugir já. O que é que aconteceu? Os que são de Deus, os discípulos, já que foram advertidos, quando só ouviram isso, começaram a sair da cidade, fugiram. E isso que ele salvou também. Os outros estavam a rir. Esses que seguem Jesus são malucos, são burros, cabeça não regula. Militares foram se morrer, eles estão fugindo, mas de quê? A zombar. Mas os que foram prevenidos, alertados, informados, nós também estamos sendo informados. É. Você escuta lá na rádio, escuta na televisão, teremos culto ecumênico. Todas as igrejas vêm, todo mundo contente. Vamos ficar unido. Essa não é união, é diabo. Mas quem pode saber isso? Só aquele que foi alertado. É. Aquele que foi informado sabe que essa aqui não é união de Deus aqui. Essa aqui é diabo, essa aqui. E por isso nunca entramos nisto. Mas os outros, os cegos que não sabem nada, vão com toda alegria aí. Aconselho ecumênico, o amor que Jesus falou é esse. Não é esse o amor que Jesus falou. O amor que Jesus falou é dentro da sua igreja. Amém. Que adora em espírito e verdade. Amém. O que é que aconteceu? Os que não são de Deus estavam lá a rir. Deus fez fugir. Afinal, só vieram só para espiar. Mateus 24, de 15 até 20. Quando, pois, virdes o abominável da desolação de que falou o profeta Daniel, no lugar santo, quem lhe entende? Então, os que estiverem na Judeia, fujam para os montes. Quem estiver sobre o eirado, não desça a tirar de casa alguma coisa. Porque já ouviram que militares estão a vir. Fuge! Quando você vai entrar dentro da casa, chega lá, começa a escolher essa roupa aqui, essa aqui não, essa aqui não. Ah, qual roupa que vou vestir? O militar vai te apanhar mais lá. Fuge só, sai do tempo desse, vai. Não há tempo para distração. Agora, 18. Quem estiver no campo, não volta atrás para buscar a sua capa. Essa aqui é o advertimento que Jesus deu nos seus discípulos. Ai, ai das que estiverem grávidas. Porque mulher grávida, vai correr. Você, um militar, te seguir, mulher grávida. Não vai conseguir, vai te apanhar. E das que amamentarem naqueles dias. Mulher com neném novo. Militar até seguir, até vai cair, não vai conseguir. Jesus disse, ai, pena.
quando isso vai acontecer aquela coisa, pena que aquela estiver grávida, pena com aquele que terá um neném no colo. Orai para que a vossa fuga não se dê no inverno, nem no sábado. Inverno para quê? Inverno porque é momento de frio. Vai correr como? Sábado por quê? Sábado, cada sábado de Jerusalém, fecha aquele portão único. Não tem mais outra saída. E já que é sábado, ninguém entra, ninguém sai. Agora, a porta é fechada, vai correr como? Por quê? Nesse tempo haverá grande tribulação, como desde o princípio do mundo até agora não tem havido e nem haverá jamais. Isso aconteceu. Depois, ele, o general, foi dar toque da situação, o plano, e Titus veio. Quando Titus vem, cercou a cidade. Durante muitos meses, está nessa brochura o tempo de sinal, tempo da união, tempo é o sinal da união. É isso que está contando essa história, que Titus chegou, não quis ainda sair, cercou a cidade. Cercou, ninguém entra, ninguém sai. Agora, eles para comer têm que sair, ir nas lavras, fazer negócio, alguém pode vir vender. Agora, os militares cercaram. Ficaram lá. Um mês, dois, três, quatro, cinco, seis, meses passaram. O irmão Abraão está dando comentário, está dizendo assim. Começaram a comer, comida acabou. Entra-nos aí, raízes, folhas, qualquer folha que não se come, começa a comer, até comer os filhos. Quer dizer, fome demais. O Titus cercou, ninguém sai aqui. Mas, graças a Deus, os que foram informados já saíram. Aleluia! Quer dizer, hoje o mundo pode nos rir, pode rir, fanático, um dia vão se arrepender. Hoje as denominações podem nos rir, para na missa, não há problema, um dia vão se arrepender. Cada coisa tem seu tempo. Mesmo no tempo de Noé, era assim. Estava a rir, não é? Olha isso aqui. Chuva, qual chuva que está? Não tem nada. Mas depois se arrependeram. As coisas são sempre assim. No início, eles que ganham, eles não ganham. Começa a rir. E no fim, tiveram razão, já é tarde. Isso que acontece. Aconteceu que os discípulos, quando isso veio, ficaram salvos, porque ouviram advertimento. Mas os outros, quando fome foi demais, não estava aguentando mais, é assim que Titus entrou na cidade. A matar, com fome, sem arma, com militares bem armados, nada. Começaram a matar, até fugir no templo. No pensamento deles, no templo, o templo sagrado, eles podem entrar. Quando vocês mataram a Zacarias, vocês não lhe seguiram dentro. Agora é vossa vez. Entraram. O templo de Salomão é grande, não é? Essa aqui, não sei. É grande mesmo. O povo entrou. Eles sabem que um pagão não pode entrar no templo. O pagão não pode entrar no templo de Jerusalém. É abominação. Mas você não vai dizer num militar que militar não entra aqui, não se entra, até vai te matar já? Ele não sabe essas coisas, que é lugar santo, que eles não sabem, que é uma lei aqui, o pagão não entra, eles não sabem isso. Quando os militares se perceberam que
esse grupo está indo sobre uma direção. Ah, o templo deve estar. Ah, então vamos lhe seguir lá. Daí que seguiram, mataram. O Branham está dizendo assim: o sangue de cada um se misturou e fez tipo rio, começou a correr. Viste? Matou, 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 até o braço cansou. Bom, paramos aqui. Onde que se cumpriu a profecia? Destruíram o templo. Destruíram a cidade. Incendiaram a cidade. Levaram as pessoas e expulsaram os outros. E assim, o norte, que foi muito tempo, o sul também seguiu. E o sul seguiu até 1948. Essa é a coisa que Israel fez. Ele, primeiramente, foi em ídolos, em seguida, começou a maltratar os servos de Deus, em seguida, começou não só maltratar, mas matar. Não só isso, e matar o próprio Messias. Então Deus disse, não. Esse povo aqui não merece, vale mais eu ir se apresentar num outro povo que não me conhece. De lançar o evangelho e eles vir a mim. Aleluia! Agora, o que que acontece agora? Nós lemos aqui no Ezequiel, lemos no Ezequiel que 36, 37, Ezequiel está a dizer, ele, Deus, lhes espalhou, depois lhes prometeu mais que vão voltar no vosso país. Deus não abandona seu povo. Deus não abandonou Israel. Embora que fizeram o mal, o filho é sempre filho. Deus não abandonou Israel. É por isso que nós lemos em Ezequiel 36, 37, como que Deus estava planejado para recuperar aquele povo. Deus não abandonou Israel. Mas há uma coisa que eu queria vos ler aqui. O irmão Branham está dizendo uma coisa sobre essa visão de Ezequiel. Para nós, Branham está dizendo assim. Esse está na brochura Ressuscitando a Árvore da Esposa ou da Noiva. Restauração da Árvore da Noiva. Essa aqui, tradução da Goiânia. Branham está dizendo assim. Deus não abandonou Israel. Castigou. Depois, sendo pai, isso nos acontece também. Você bate a criança que fez mal. Depois, deixa a mamãe. Acabou, hein? Acabou. Não faz mais, hein? Acabou. É teu filho. Mas fez mal mesmo de verdade. Mas já lhe bateu, acabou. Agora vem, é momento de carinhar o filho, hein, papai? Hein? Quer que bombom? Quer bombom, né? Ô, Maria, traz o bombom aqui para ele. Isso acontece a nós. Aleluia. Isso que aconteceu a Deus também. Deus também castigou, depois disse, estão vos rindo lá nas nações, né? Estão dizendo que vocês, não se atrapalham, vão regressar no vosso país. E assim que Israel regressou. Agora, o que que Branham está fazendo? Agora, Branham, nessa brochura aqui, é parágrafo 457, tradução de Goiânia, 458, 459, Branham está dizendo assim, profetiza, filho do homem. Aqui estamos a falar da visão de Ezequiel 37, capítulo 37. Podem esses ossos viver? Eu gostaria, se tivéssemos tempo, é o Branham que está a falar. Temos isso anotado aqui, mas eu tenho que pular isso. Profetiza. Podem esses ossos viver? Tem as quatro etapas da visão de Ezequiel, não esqueça, daquela igreja, está a falar sempre de Israel ainda. Primeiramente Israel, depois aplica a nossa igreja. Quais
as quatro etapas dos ossos secos de Ezequiel que vem, mas a vida somente vem. Não quando os nervos estavam neles, mas quando o vento soprou sobre eles, foi aí quando isso voltou. Aquela quarta mensagem da vida foi trazida de volta. Eu restaurarei, disse o Senhor. Aleluia! Glória! Louvado seja o Senhor! Esse é o problema que está dizendo essa brochura mesmo. Ele está explicando assim. O restabelecimento de Israel foi feito em quatro fases. Então, está aplicando isso na igreja também. Porque a igreja, na era do Éfeso, começou a cair. Era de Esmirna, está sempre aí. Era de Pergamo, sempre. Se atira, oh, aí a igreja fundiu mesmo. Mas, a partir da era de Sardes, a igreja começa a voltar. Onde que Branham está aplicando essa visão de Ezequiel a nós. Éramos ossos mortos nas denominações. Mas Lúter veio, então começamos a voltar pouco a pouco. A quarta luz, é nossa mensagem agora. A quarta luz é para vir e trazer os mesmos sinais. Quarta luz é Branham. Primeiramente, Lúter, Wesley, era pentecostal. E quarta luz, como aconteceu na visão de Ezequiel também. Está dizendo assim, a quarta luz é para vir e trazer os mesmos sinais. Observem. Justificação trouxe de volta a polpa. Justificação, Lutero. Santificação trouxe de volta a casca. A doutrina da santidade, com Wesley. O que trouxe de volta as folhas? Pentecostais. Essa é a terceira fase. O que é isso, pentecostais? Folhas, bate palmas, alegra-se, regozija-se, pentecostais. O que? O quarto foi a palavra. Era a mesma, a palavra feita carne, frutos de fruto, do sinal de ressurreição que Cristo teve finalmente, depois que a justificação foi plantada, e a santificação foi plantada, e o batismo com o Espírito Santo, as organizações morreram, e Cristo tem outra vez se centralizou como o tipo de pirâmide. A primeira linha, justificação, santificação, o batismo do Espírito Santo, então a vinda da pedra. O que é isso? Aquele grupo do Espírito Santo sendo afiado para que então possa encaixar com o mesmo tipo de ministério que ele tinha quando ele subiu. Está falando agora da nossa mensagem. E quando ele voltar, isso tomará toda a coisa do rapto, onde eles serão justificados, santificados, e com o batismo do Espírito Santo, aquela pirâmide se firmará outra vez. A casa do Senhor viverá outra vez. A árvore da vida está crescendo outra vez. Quer dizer, da maneira que Deus castigou Israel, depois, não, são meus filhos, pensou, recuperou mais seus filhos. Branham está dizendo, isso vai acontecer na igreja também. Igreja caiu, catolicismo vem, muita coisa. Diz que não, a igreja viverá outra vez. A igreja vai voltar. Deus não abandona seus filhos. Quando fez essas declarações, Branham começou a cantar o hino, as nações estão se rompendo, Israel despertando, os sinais que os profetas predisseram, os dias dos gentios estão contados, sobrecarregados de horrores. Retorne, oh dispersos passeus, o dia da redenção se aproxima.
Quer dizer, está falando de Israel e está falando também da igreja. Israel vai voltar, a igreja também vai voltar. Israel foi perdido, a igreja também foi ferida nas dogmas. Mas da maneira que Deus vai restaurar Israel, é da mesma forma também vai pensar a nós. Depois ele começou a cantar sobre essa restauração da igreja. No fim ele disse: olhe para cima, a sua redenção aproxima. E Branham gritou: amém. Amém. Aleluia. Amém. Quer dizer, o que aconteceu no Israel? Israel fez mal. Israel fez muito mal. Deus castigou Israel. Mas no fim, Israel foi recuperado, foi restaurado. Onde que nós lemos naquele dia que não haverá mais divisão, não haverá mais isso, não haverá mais isso, e eu, Deus, estarei convosco. Agora, essa aqui, essa pregação está baseada sobre Joel. Essa pregação, essa da restauração, Branham se baseou muito, muito no Joel. O que que está dizendo Joel? Vamos ler Joel, vai ver o que o profeta Joel disse. Vai ver o que a profecia do profeta Joel. Ele baseou essa pregação nessa profecia do nosso profeta Joel. Joel 2. Joel 2 é que o profeta Joel viu uma árvore. Essa árvore começou a cair bocado, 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 bocado. Casca foi. Folhas, primeiramente frutos, também nessa brochura, se tiver, por ali em casa. Os frutos, o gafanhoto comeu, o bicho comeu, depois comeu as folhas, comeu a casca, chupou a água, a árvore caiu. Agora, Branham toma aquela visão de Joel, está dizendo que essa aqui é a igreja, isso que vai acontecer na igreja. Igreja vai começar a cair bocado, bocado, até perder tudo. Na era de Éfeso, perdeu os frutos. Era de Smirne, perdeu a alegria, perdeu as folhas, a comunhão, aquela alegria começa a se matar na igreja. Na hora de pregar, comeu a casca, a doutrina. E na hora de te atira, a árvore caiu, não há mais palavra. Agora, ele utiliza agora a visão visão de Ezequiel para dizer que, da maneira que Israel foi restaurado em quatro fases, igreja também é a mesma coisa. Lutero veio, justificação, USL, santificação, era pentecostal com o batismo do Espírito Santo, e hoje toda a palavra voltou na igreja. Amém. É isso que estamos a ler agora no Joel 2. Escuta o que Joel está a dizer. 23, escuta bem. Alegrai-vos, pois filhos de Sião. Regozijai-vos no Senhor vosso Deus, porque Ele vos dará em justa medida a chuva, fará descer como outrora a chuva temporã e a serodia. Chuva temporal é a chuva que cai primeiro para preparar o terreno onde que vai a semente. E quando a semente entrou, virá outra chuva para fazer crescer. Primeira chuva é ensinamento. Hoje cada um tem a ensinar, hein? Cada um, pentecostal, todo mundo tem a ensinar. Mas estamos a esperar a segunda chuva. Quem que ensinou a verdadeira palavra? Porque o que você semeou, que tem que brotar. Você não pode semear jinguba e receber milho. Nunca. Se chamasse má erva, quando aquela chuva vai vir, a má erva que vai sair. É daí que todo mundo vai saber. Oh, afinal, quem era na verdade? Esses que nós chamamos de branamistas. A hora está chegando, irmão. As eiras se encherão de trigo. Lugares transbordarão de vinho, de óleo.
esse tipo fica a palavra. Hoje temos a palavra abundância. Olha, nunca houve uma era como esta, onde a palavra tem abundância. Vê essas brochuras. Está sempre a sair. Quer dizer, boa comida nessa era. Restituir-vos-ei os anos que foram comidos pelo gafanhoto migrador, pelo destruidor, pelo cortador, o meu grande exército que enviei contra vós outros. Comereis abundantemente e vos fartarei e louvareis o nome do Senhor, vosso Deus, que se ouve maravilhosamente convosco e o meu povo jamais será envergonhado. Sabereis que estou no meio de Israel e que eu sou o Senhor, vosso Deus, e não há outro, e o meu povo jamais será envergonhado. Da mesma forma, Israel, um dia não será mais envergonhado, nós também, mesma coisa. O meu povo não será mais envergonhado. Irmão, tudo que está acontecendo hoje na igreja, nas vossas vidas, é temporário só. Tenha a sua calma. Tenha a sua paciência. A nossa redenção está a vir. Aqui no versículo 23, ele está a dizer assim: alegrai-vos. Alegrar-vos significa ficar contente, ficar alegre. O apóstolo Paulo também, no Filipenses 4, está a dizer isso. Apóstolo Paulo está a dizer: alegrai-vos. Até ele insistiu muito. Hoje há muitas irmãs que não estão alegres, bem tristes. Muitos irmãos tristes da vida, tristes do trabalho, mas não é assim. 4:4 Filipenses, escuta. Alegrai-vos sempre no Senhor, sempre. Outra vez digo, alegrai-vos. Essa é a palavra do Paulo. Alegrai-vos no Senhor. Não é na bebida, não. Não é nas mulheres, não. Não é na música mundana, não. No Senhor. Outra vez digo, alegrai-vos. Aleluia! Isso não quer dizer você ficar assim. Alegrar-se quer dizer, fica alegre, contente. Tudo que estamos a viver é passageiro. Aqui também, Joel está a dizer a mesma linguagem, no 2:23. Está a dizer, alegrai-vos, pois filhos de Sião, regozijai-vos no Senhor. Quer dizer, esse tempo, os que receberam essa mensagem devem se considerar pessoas alegres, pessoas contentes, pessoas que receberam uma graça excepcional. Nós, uma vez, Branham demonstrou a visão, viu essa igreja da mensagem, viu, só para pronunciar a palavra, a coisa acontece. Pá! A coisa acontece. Agora, lhe mostrar um exemplo. Alguém que tinha um braço cortado. Para não estar a dizer, lhe mostrar, não sei se qual é irmão, se é esse irmão, se é esse aqui, quem é esse irmão, falou, o braço cresceu. Agora, Branham disse, eu desejaria estar naquele tempo. Ah, nada, não é para ti. Tu só nos trouxe a mensagem, ele foi repousar. Deus não quis ele continuar. Mas também Deus tem razão. Se ele continuasse, haveria muita idolatria. Ah! Muita idolatria mesmo. Branham me disse, eu desejaria estar naquele tempo aí. Ah, as coisas que ele viu, atrapassou a cabeça de Branham. Não é mais de Branham agora, tá vendo os crentes da mensagem a falar a coisa acontecer. Ah! Quer dizer que vamos chegar num nível, quer dizer, de Deus pequeno,
Porque Deus, quando fala, acontece. Agora, o filho dele também, filho de um cão é cão. Filho da cabra é cabra. Filho de Deus é Deus também. Amém. É. Agora, Branham disse que viu nós a falar e acontecer. Quer dizer, naquele momento, pode dizer, montanha, sai dali. Montanha, sai. Amém. É por isso que ele está dizendo aqui, o profeta Joel e o Paulo, que alegrai-vos, alegrai-vos. Essa é uma boa consolação para nós. Não é bom, filho de Deus, ficar sempre triste, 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 pensando, pensamento, pensamento. Não. Alegrai-vos. Agora, vamos perguntar ao Davi o que é que significa alegrar. Salmos 98. Escuta na maneira que ele está a cantar. Salmos 98. Alegrar. Alegrar não significa que está lá a pensar a tua vida, a minha vida, vou casar ou não, não sei. Essa não é alegria. Essa. Minha doença, não sei, essa não é alegria. Seja doença, casamento, tudo é passageiro. Tudo. A vida desse mundo é passageiro. Reais vai passar, dólar vai passar. Há uma vida futura melhor que essa. Escuta como Davi está cantando. Está cantando assim. Canta ao Senhor um cântico novo. Porque ele tem feito maravilhas. A sua destra e o seu braço santo lhe alcançaram a vitória. Nós temos que cantar a vitória, irmão. Jesus venceu na cruz. O Senhor fez notória a sua salvação, manifestou a sua justiça perante os olhos das nações. Lembrou-se da sua misericórdia e da sua fidelidade para com a casa de Israel. Todos os confins da terra viram a salvação do nosso Deus. Nós também, da nossa parte, vamos dizer, lembrou-se da sua misericórdia, da sua finalidade para a igreja do Senhor Jesus Cristo. E todos os confins da terra, as denominações, o mundo, vira a salvação do nosso Deus. Celebrar com júbilo. Muita pena. Põe um hino aí, a pessoa fica triste assim. Está triste de quê? Ah! Celebrar com júbilo ao Senhor. Todos os confins da terra. Aclamar. Regozijai-vos. Cantai louvores. Cantai com harpas. Louvores ao Senhor. Com harpa e voz de canto. Irmã, és triste por aqui essa tarde? Oh, meu casamento é... Casamento vai passar. Meu trabalho, o trabalho vai passar. Minha dívida, vizinho não quer pagar. Dívida vai passar. Ah! Com trombetas. Com som de buzinas. É chutar perante o Senhor que é rei. Ruja o mar. O raio também tem que cantar. Tem que cantar Deus. E a sua plenitude. O mundo, os que nele habitam, os rios, bata palmas. Ah, juntos contem do júbilo os montes. Na presença do Senhor, porque ele vem julgar a terra, julgará o mundo com justiça e os povos com equidade. Quer dizer, a Bíblia nos recomenda alegria. Sobretudo, os que receberam essa mensagem, são pessoas alegres, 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 alegres. Aleluia! Joel está dizendo, regozijai-vos, alegrai-vos. Quer dizer, está a insistir. Alegrai-vos. Uma vez, David cantou, Senhor, me volta a minha alegria de salvação. Você também, essa tarde, diga isso.
Me volta a minha alegria na salvação. Aleluia. Oh, minha loja não está vendendo bem. A loja vai ficar. A minha casa, estou conseguindo até acabar. Casa vai ficar. Tudo vai ficar, irmão. É. Única coisa que está a vir, a nossa redenção. Amém. Nós não estaremos mais aqui no Betim. Iremos numa cidade onde há ouro, ouro, ouro. Olha, na nossa cidade não tem estrada preta. Preta é sujidade. Nós temos ouro. É por isso que o gatuno não pode entrar lá. Senão vai nos trazer lá uma coisa para tirar o nosso ouro. Não entra. Ali é cidade de alegria. Aleluia! Israel foi expulso, mas Deus recuperou Israel. Porque seu filho nunca abandonou seu filho. Nós também, igreja, passamos momentos difíceis, difíceis, mas pela graça de Deus, Deus nos deu um momento de alegria. É essa aqui. É por isso, irmão, fica alegre, fica alegre, fica alegre, fica alegre, fica alegre, fica alegre. Tira pensamento, tira pensamento, tira pensamento, tira pensamento. Deus está vir já. Esses sinais é para nos dizer que Jesus está vir já. A alegria vai voltar já. Há muitos irmãos que estão tristes, não é bom. Estudo, meu estudo não está acabado, não tem dinheiro. O estudo vai ficar. No céu não é necessário estudar. No céu, não se estuda no céu. Tem inteligência superior aí. Aí não se trabalha. Tem o trabalho do Ministério da Agricultura. Não, aí não se trabalha. É repouso geral. É só alegria. É só cantar Deus. É só cantar Deus. É só cantar Deus. Aleluia. Fala no outro, fica alegre, fica alegre, fica alegre, fica alegre. Alegrai-vos, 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 alegrai-vos. Que Deus abençoe muito. Glória a Deus. Louvado, engrandecido seja o nome do Senhor. Amém. Vamos curvar as nossas cabeças. Amém. Senhor, não temos palavra para agradecer o Senhor. Aceita a nossa gratidão em tudo que o Senhor tem feito por nós. E nos ajuda, Pai, a caminhar como devemos para alcançar aquele dia tão glorioso que está tão perto. Os sinais que nós estamos vendo acontecer ao nosso redor, tudo está mostrando, Senhor, que algo está para acontecer. Em nome de Jesus, nós suplicamos e pedimos essas bênçãos para a Tua glória. Amém. Amém. Aquilo que foi movido pelo Espírito, se quer fazer uma manifestação, vir e quer falar conosco, estamos aqui para te ajudar nessa caminhada. Amém. Domingo foi uma chuva de bênção, muita gente veio à frente. Se você está presente, não veio domingo e quer vir, está aqui o altar para você. Amém. Que Deus te abençoe, a graça do Senhor Jesus seja sobre todos. Amém. Amém. Amém.